Adeus, a pergunta que não quer calar. Por que as 9 tatuagens de uma vez? Bom, tudo começou porque nós fizemos 8 anos de casados e a gente não usa aliança. Na verdade, a gente usou no início, o Otaviano perdeu uma, eu perdi 2, porque nessa loucura de personagem a gente tem que tirar, esquece no camarim, esquece na bolsa. Enfim, a gente falou, ah, vamos desistir dessa história de aliança. E a gente resolveu, quando a gente fez os 8 anos, a gente simbolizar de alguma forma nos dois. Eu fiz a coroinha, ele também fez uma coroa. E eu já tinha guardado há quase 10 anos, com a letrinha da Júlia, a primeira vez que ela escreveu mãe. Aí quando eu fui lá, eu falei, não, então se eu vou fazer essa, também dá pra eu fazer a mãe, com a letrinha dela. E aí, enfim, eu botei ela, eu tinha que botar a Olivia de alguma forma. Simbolizei a estrelinha. E aí eu queria abençoar as duas. Coloquei a cruzinha. E aí eu queria colocar o meu número de sorte que me acompanha o dia que eu nasci, que é o 7. Então ficou no dia, no braço do meu marido com a coroa. E eu fui fazer também uma homenagem aos meus pais, que é uma vontade que eu tinha desde a adolescência. Ele falou, não acredito que você finalmente fez. É, meu pai era comandante de navio, marinheiro, meu avô também, minha mãe ligada ao mar, essa história toda. Então eu fiz a ancorazinha, a conchinha nos pés. É, são as outras... São as outras. E eu fiz os... A familinha, que são os 4 corações. Enfim, é isso. São tatuagens, todas têm algum simbologismo pra mim. E a luazinha, que eu tenho uma relação, sou uma pessoa que tem uma relação com lua, com fases de lua. Mulher de fases, mulher de lua, e é uma lua meio C. Que a gente tem no nome, tanto eu quanto a Otaviano, as duas famílias são Costa, então ficou de tudo um pouco. Todas têm um valor pra mim que eu tenho certeza que eu não vou me arrepender de nunca. Eu não vou me arrepender de nunca, eu não vou me arrepender nunca de ter feito nenhuma delas, porque pra sempre estão na minha vida. Então resolvi fazer todas de uma vez. Bem geminiana, bem 880, bem eu.